Fala aí, menosada, beleza? Aqui é o Kima. Bom, galera, hoje vamos fazer uma review. Vai ser a review da N94 Ares Pente Duplo, porque foi uma das últimas armas que a galera já andou ganhando. Eu também ganhei e não fiz review dela. Mas antes disso, galera, nós vamos fazer primeiro. Vou mostrar pra vocês uma coisa. Muitos já sabem, né? Mas tem aqueles desinformados que querem saber o que tá acontecendo no mundo CF. Então, galera, tá rolando um evento da Jackhammer. Começou, pra nós BRs, começou ontem, né? Depois da meia-noite, né? Que eles mudaram, né? Veio meio bugado o evento, como sempre, né? Mas tá aí. Galera, esse evento vai até o dia 12/1, né? Pra nós BRs, já até o dia 11. E é aquilo, galera. Esse, pra pegar ela, ainda mais fácil ainda. Vocês vão jogar PD, ranqueada, pode jogar confronto de equipes normal e ranqueada, que você tá ganhando pecinhas dela. Então, quer dizer, é mais fácil ainda de vocês adquirirem. Eu tô quase fazendo os 18 já. E, galera, tá muito bom, cara. Muito bom. Vai ser uma Jackhammer aí, bem-vinda aí. Mais uma arminha pro arsenal aí, né? Fazer mais uma coleçãozinha. Galera, vamos lá, vamos começar a review aqui, né? Vai ser, vou fazer um confronto de equipe, que é uma parada prática e rápida. Vou fazer na Sword, galera. Vou iniciar aqui a partida. Dois tempos. Como vocês estão vendo, né, galera? Esse provavelmente é, eu acho que tem, só vai ter mais três vídeos agora, né? Os três últimos do ano. Esse aqui é um dos últimos, né? Fechando 2016. E eu pretendo ainda fazer mais uns dois. Vamos lá, galera. Vocês estão vendo, né? A N94, ela tem um reload esquisito. Vocês estão vendo que é um reload pulado, né? Mas em si, o dano médio dela é 33, 34. Vou ver se eu acerto um crítico aqui. 33 também, não arrumei dano crítico. 33, 34 ainda. O reload dela que é estranho, mas ela é boazinha, galera. 132, galera, o dano crítico dela. Eita porra, bugou. Caraca. Deu um bug maroto. Ah. Tá bananada isso aqui, hein? Como vocês estão vendo, galera, eu entrei em sala aleatória. Eu não saio fazendo sala, não. Não fico escolhendo. Que eu quero, a minha intenção é mostrar como é que é a arma. Vocês estão vendo? Ela, a N94, galera, é boa. Eu acho ela boa. Só acho ela, o design dela esquisito. Entendeu? Esse parece três, tipo um, duas rodinhas no bico, é esquisito. Mas ela é muito boa. De uma simples rajadinha você tá matando. Ó, 33, 34. E ela atira bem retinho, né? Eu tava vendo alguns chinos usar ela nas ranqueadas. Muita gente tava usando. Olha lá. E da HS que é uma beleza também. Mas ela é mais retinha. O tiro dela é bem mais reto. Olha lá. 136. Dano crítico. Eu morri. Fechei o kill. Pois é. Bem tranquila, né? Eu acho que deu pra mais ou menos vocês verem como é que é a N94, né? Vocês terem mais ou menos uma noção. E é isso, galera. E é bom que agora, galera, tem uma coisa também que o pessoal tava me perguntando, aproveitando o vídeo também, é a respeito das VIPs, né, que vão vir, né, a PA e a AK, até mesmo a M14. Galera, eu tô achando que de repente eles possam vender, sim, essas armas podem chegar no ano novo agora, né? Porque realmente eu até tô estranhando. Eles estão segurando muito a chegada dessas VIPs, não sei porquê. E tipo, eu tô esperando também. Vocês acham que eu não tô juntando esse diamante aí? Eu já tô juntando já com a intenção de pegar a pá. Eu peguei a Predador,
né? Cheguei a 6K, juntei, aí fui, comprei a Predador. Agora eu quero pegar a pá Predador. Até mesmo se vir o kit todo, eu pego logo o kit todo. O negócio é, vocês não dá mole. O negócio é chegar ao objetivo e pegar essa, mais uma VIP pra conta. Mas vamos lá, galera. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo aqui, né? Foi pra trazer um pouco da review da N94 e avisar vocês sobre o evento da Jackhammer Capricórnio, beleza? Bom, gente, tô finalizando aqui. Se vocês gostaram desse vídeo, dê like no vídeo, se inscreva no canal e aguarde as próximas atualizações. Valeu, menazada! Fui!